me diera tu boca maldita. Voy a ponerme en los ojos un hierro candente, pues mil veces prefiero estar ciega que volver a verte. Pode me matar e ficar sem nada. Ou
dare con me. Sì, molto obrigado. Quanto meglio potete dare? Molto obrigado, sai. Nós dois vivemos muitas coisas juntos. Tivemos um casamento turbulento, cheio de altos e baixos. Apesar do meu caráter não permitir que eu demonstrasse, eu te amava. Não posso chorar. É um luxo que eu, o legado de Ervaldo Marantes, não posso ter. O que está fazendo aqui? Você é um canalhazinho, um moleque borra-botas vestido com um traje elegante e com um sobrenome importante. Fora daqui! Eu de verdade amei Edith. E não fale... Você com certeza matou Edith. Deve ter ajudado a matar a Isaura. E vai acabar me matando. Fora daqui! Não quero te ver, eu não quero te ouvir. Fora! Cavaleiro. Fora! Cavaleiro, por favor. Fora daqui, eu disse! Bela, guarda o respeito a vocês. Humberto, Márcia, joguem esse canalha pra fora! Eu vou. Mas eu não vou deixar ele esquecer que ela... Fora daqui! Preferiu eu do que você. Fora! Fechem essa porcaria! Fechem essa porcaria agora! Obrigado, calma. Vamos se sentar. Fechem essa porcaria! Agora, preciso de alguma coisa, estou muito nervoso. Calma. Um copo de água, por favor. E mandem fechar essa porcaria! Eu não quero ver a cara dessa vagabunda! Agora. Ele teve coragem de vir até aqui. Bom, acabou com a raça dele. Agora. Como ele teve coragem de vir até aqui? Ele vem entre fugar acima de mim. Compõe. Humberto. Heitor, é melhor você me soltar. Eu vou acabar com a raça dele. Fica calmo, Legado. Sente. Thank you.
última pessoa que eu esperava encontrar aqui. Muito obrigado, minha Cecília. Pai, Cecília, a sua protegida, eu já até pedi intervenção para esse marido. Quando isso? Foi hoje de manhã. Foi hoje, pela parte da manhã. Cuide bem para que ela receba o que ela deve receber e um pouquinho a mais pelo tempo de trabalho. Você não sabe como cuidar disso. Na verdade, eu te verei o que posso fazer. É uma pena. O Rodrigo era um ótimo profissional, mas tivemos que dar um jeito dele, não foi? Infelizmente, ele não seguiu o nosso protocolo. O que é isso? Eu conheci a perversão, fui a luxúria e a malícia. Edith, onde? Aqui. A gente não seja louco. Sua mulher está morta no cachorro. Edith, ela está caminhando, vindo na minha direção. Homem, calma. Que homem, vocês são loucos. Por favor, o Linaro vai ficar pensando bem. Mandem terminar logo com isso, pelo amor de Deus, por favor. Padre, por favor, terminem logo com isso, eu queria! Por favor, encomendem o corpo. Mas por que a pressa? Só faz, nós estamos despedindo. Está certo, então. Por favor, peço que todos fiquem de pé e vamos dar um final ao funeral. Certo. Continue! Muito bem, vamos continuar então. Hoje estamos aqui para despedir a nossa amada Edith Mendonça Guimarães. E Deus nos lembra que aquele que entra, que anda retamente e entrarão na paz, acharão descanso na morte. Isaías 57:2. Deparar-se com a morte seja um refletir sobre a nossa própria finitude. Seja ao sofrer a perda seja ao sofrer a perda de alguém querido, é sempre uma experiência difícil. Felizmente a vida nos consola e nos dá esperança de várias maneiras. A Bíblia também traz a nós uma perspectiva de esperança que aponta que a morte não é o ponto final da nossa vida. E Jesus nos diz: eu sou a ressurreição e a vida. Quem crê em mim, ainda que esteja morto, viverá. E todo aquele que vive e crê em mim, nunca morrerá. Mas inspirados pelo Espírito Divino, lembramos do texto de Lucas, 23:46, e proclamamos: Pai, em tuas mãos entregamos o Espírito dela. A morte é apenas um sono profundo, que ela descanse em paz. Cuidem de tudo, eu preciso descansar. Chame o Humberto, eu preciso ir também. Humberto, por favor. Está tudo certo? Tudo certo. Calma, por favor. Vamos. E agora, Olegário, o que vai ser de você? Agora que só existe solidão, uma longa e tenebrosa solidão, nem mais nenhuma voz, ninguém mais. Só as paredes vazias do teu império, da tua fortuna,
que será dessa sua velhice podre e nojenta. Não. Esta morte não estava nos meus planos. Eu também conheço
Seu tipo, Max, há quanto tempo trabalha para mim? Uns 20 anos. Conheço você o suficiente para saber que gosta de uma boa oferta de dinheiro, não é verdade? Correto. Que acha de fazermos uma troca? Você me entrega sua filha para ser minha esposa? Seu filho estuda nas melhores universidades do mundo? Oxford, Salamanca, Coimbra. Parto tudo com o meu dinheiro e vocês vêm me ver aqui. Em resumo, eu tiro você daquela cabeça de porco que você vive no Grajaú e vocês vêm morar aqui na minha casa. O que parece? De fato, eu dinheiro. Seria uma ótima proposta. É uma ótima proposta. Então, aceita? Aceito, sim, senhor. Está certo. Não se fala mais nisso. Já que a gente morreu, eu preciso de uma nova esposa. E quanto a mim? Você vai viver na minha casa. Mas com uma condição. Não esqueça nunca de onde eu tirei você. Entendido? Entendido, senhor. Está certo, pode sair. Perna. Do cavalo? Sim, sim. Você consegue subir a escadaria? Claro, claro. Vamos. Devagar. Oi, como foram de passeio? Fomos bem. O doutor Heitor e o doutor Ativo estão esperando o senhor no escritório. E a dona Sara na sala de entrada. Tá bom, e como você pode perguntar se o passeio foi bem se eu quase não subi as escadas, sua idiota? Calma, legário. Calma. Você atende a Sara, querida. Tá bom. Seu esposo é muito simpático, Sara. É um cavalheiro. Tive alguns problemas com ele no passado, mas já passaram. É? O que aconteceu? Descobri que ele estava me traindo. Meu Deus! Pois é, você tem sorte. O Olegário é um homem muito fiel. Verdade, você tem razão. Mas eu estou preocupada com a saúde dele. A perna? Sim, ontem estávamos na escadaria e ele reclamou de dor nas duas pernas. Ele devia procurar um médico. Vou cuidar disso. Os ventos os trazem. Sentem-se.
Querem alguma coisa? Um charuto? Fiquem bem. Não, obrigado. Então, nossa visita... Sim, sim. Vim saber da sua saúde e temos alguns negócios a tratar. Você sempre pensando em negócios, mano. Melhorando. Digamos que os ares do novo matrimônio me ajudaram bastante. Sim, surpreso de ter casado depois de muito que aconteceu. Também fiquei surpreso. E eu mais ainda de vocês dois não estarem no meu casamento. Bom, você sabe, tá dando assim. Sabe? Bom negócio ter me casado com Edith. Edith era uma mulher viva, terceira. Casei com ela por imposição dos meus pais. Você sabe bem disso. E... bom. Mas Edith era uma moça bonita. Bastante atraente. Por favor, legal. Eu conheço tempo suficiente para saber. É claro. Vai contar para nós o que está travando? Com certeza, tio. Ah, por favor, Heitor. Ali na minha mesa tem uma foto com a minha nova esposa. Como sempre, um ótimo gosto para mulheres. Primeiro, Raquel, eu vou buscar nomes. Depois Edith. Agora Lídia. Sim. Devo admitir que é uma verdadeira beleza, legal. Realmente caprichou. Gostaria de ver, tio. Como sempre, meu amigo, legal, com muito bom gosto. Sabe, algumas vezes o bom gosto não cai, mas sim um pouco de inteligência. Mas, ainda assim, não sei se fiz. Um bom casamento. E quais motivos não seria um bom casamento? Você sabe tudo o que aconteceu. Vocês podem se explicar que ninguém sabe tudo o que aconteceu com a Edith. Infelizmente, foi uma tragédia. Simplesmente lamentável. Mas vocês sabem, estava no velório dela e viram como aquele sujeitinho teve descaramento de ir até o velório dela. Eles voltaram para a França. Ótimo. Melhor que sujar as minhas mãos novamente. Estou cansado disso. Como será que alguém gosta do meu? O que você quer cantar? Bom, eu fiquei sabendo através de uma certa pessoa que me procurou. Você deve saber. Sim. Que você precisa de um médico. Ah! Muito bem lembrado. Sabe, eu preciso de um médico para levar a cabo uma ideia assim. Mas o médico tem que ser da nossa confiança. Não te conheço, confiança. Atílio, você lembra do Dr. Janek? Ele bebeu, ele fez favores, pegou uns empréstimos. Estou lembrado do Verneck. Bom, lembrado, se você for um médico de confiança, ninguém vai suspeitar que um médico poderoso, lendário, com barões, é um bêbado. Eu suponho que você tem razão. Mas será que ele vai ceder às nossas chantagens? Verdade.
senhor me conhece. Se o senhor faz onde me saber. É só pegar ele e perguntar para ele. Digo. Orlando, sim. Saborear lo que es